Começou? Começou a gravar? Já. Ó, gente, hoje a gente vai participar do evento do 99 Noites. E não liga que esse daqui é meu amigo. Fala aí, Murilo. E aí? Gente, ele pediu muito pra aparecer aqui no vídeo. E aí a gente tá gravando com ele, mas não liga. Porque ele só quis mesmo, eu deixei. Mas bora começar. E o evento A gente também vai jogar. começa daqui a 2 horas. E na hora do evento eu começo a gravar pra vocês. E se vocês gostaram, se inscreve no canal e fui.